Boas pessoal, aqui é o Rice e sejam bem-vindos a mais um vídeo de GTA V. Hoje o vídeo que vos trago é algo que muita gente me tem pedido para fazer, porque muitos pensam que é muito complicado, mas na realidade isto é um glitch super fácil, que podem fazer a solo e que está a funcionar na última atualização do jogo. Eu testei isto mesmo hoje e garanto-vos que está a funcionar. E este glitch é de como colocar em rodas F1, as rodas Penis ou as rodas com a cor branco puro em qualquer carro do jogo. Neste vídeo eu vou focar as atenções nas rodas F1 e nas rodas Penis, mas se vocês quiserem que eu vos mostre como arranjar a Sand King do jogo que tem as rodas branco puro, digam aí nos comentários que eu depois faço um vídeo disso também. Ora, como vocês podem ver, eu tenho aqui a minha Moto 4 já com as rodas F1, para vocês verem que isto está a funcionar, mas vamos lá passar então à explicação e a partir de agora tenham mesmo muita atenção a tudo o que eu vou dizer, pois é essencial para que tudo funcione sempre 100% à primeira tentativa. Ora, primeiro que tudo vocês vão precisar de ter a arena, além disso vão precisar dos veículos que vocês vão usar para fazer a transferência de mods, seja ele um F1, um veículo alterado na Venice ou a tal Sand King com as rodas branco puro. E obviamente vocês precisam de ter também o carro que vai receber todas essas mods. Um pormenor muito importante, todos estes carros têm que estar no andar da oficina para o glitch funcionar. Eu vou usar aqui esta Rat Truck para lhe meter as rodas F1, mas obviamente podia usar qualquer outro carro do jogo. Outra coisa que vocês precisam ter é um RC Bandito, mas este pode estar completamente original, apenas é necessário que o tenham para que ele apareça na bancada da oficina. De seguida, vocês vão ao menu de interação e mudem o local de restauração para o vosso apartamento mais próximo da arena. Tentem ver qual é o mais próximo e coloquem esse. Aqui no meu caso é a Maze Bank Tower, mas para vocês pode ser outro. Uma coisa muito importante é que não metam o local de restauração a ser na arena, porque senão o glitch só irá funcionar de vez em quando. Por isso, se meterem num apartamento, acreditem que é certo que funciona 100%. De seguida, para esta alteração ficar salva, basta vocês irem a estilo, vão a trajes e mudar de traje uma vez e voltar a meter no traje que tinham. Desta maneira vocês vão ver a seguir uma rodinha amarela no canto inferior direito a aparecer e isso significa que foram guardadas todas as alterações que vocês fizeram, neste caso, terem colocado o local de restauração no apartamento. Por último, e um dos passos mais importantes, vocês vão às configurações do jogo e na parte de controles têm de ter o modo de mira em mira livre. Se por acaso não tiverem já, que eu acredito que não devem ter, não se preocupem que podem mudar assim que forem para o modo história. Eu já vos mostro isso daqui a nada. Ora, temos tudo pronto, vamos lá então aqui arrancar com o glitch. Para começar vocês têm que ir até o RC Bandito, de modo a que apareça a seta no topo esquerdo da tela a dizer para modificar. E agora o que vocês vão fazer bem rápido é clicar na seta da direita para modificar o RC Bandito, mas logo imediatamente a seguir vão pressionar o botão PS no comando. Ou seja, seta e logo a seguir no botão PS no comando. E de seguida vão às definições da consola, vão à rede e vão desligar e ligar a vossa conexão à internet. Eu vou fazer isto agora mesmo, vamos lá. Ora, seta para a direita, botão PS no comando, vamos às definições, rede e clicam duas vezes no X para desligar e ligar novamente a ligação à net. Agora é só voltar ao jogo e vão ver que vos vai aparecer um alerta a avisar que a conexão foi perdida. Aqui vocês clicam X para ir para o modo história, eu vou só avançar aqui rapidamente para não estar a perder muito tempo. E já aqui no modo história, caso não tivessem já a mira em modo livre, vocês vão aqui então às configurações, controles e metem o modo de mira em mira livre. De seguida vão entrar novamente no online, numa sessão apenas por convite. Assim que o online carregar vocês vão aparecer no vosso apartamento e o que vão fazer é ir diretamente para a rua, apanhar um carro ou uma moto de rua, não chamem o vosso carro, senão o glitch é abortado. Mas já agora, se tiverem pressa, não façam como eu fiz, que apanhei aqui uma vespa e estava a ver que nunca mais lá chegava. Ora, vamos então rapidamente até à arena e ao chegarem aqui às garagens da arena vocês vão entrar no andar da oficina. Já cá dentro vamos então para o veículo que vamos usar para transferir as mods e é aqui que vocês vão escolher se é o que tem as rodas Benis, F1 ou branco puro. Eu, como já tenho aqui a Moto 4 com as mods, até vou usar mesmo a Moto 4 para fazer este glitch, mas podia obviamente usar o F1, era igual. Agora vocês vão carregar no triângulo para entrar na moto ou carro e quando chegarem perto carreguem várias vezes na seta da direita no comando. Se tudo correu bem, em vez de irem para a oficina, vocês vão ficar no mesmo sítio, mas com o menu da oficina aberto. Se por acaso entrarem na oficina, significa que o glitch não funcionou
e vão ter que fazer tudo novamente. Aqui, como viram, funcionou, por isso agora vamos apenas fazer uma alteração ao nosso veículo. Vocês podem fazer qualquer uma, eu aqui mudei apenas a cor da placa, por ser a alteração mais barata, mas podem fazer mesmo qualquer uma. Relembrando que essa alteração também vai ser transferida para o próximo carro. De seguida, vamos vender este carro, neste caso a moto. Mas não se preocupem, que não o vamos perder. Quando voltarmos à sessão, ele vai estar aqui à mesma. Ora, aqui na parte de vender, vocês vão carregar uma vez no X e vai-vos aparecer a mensagem a perguntar se têm a certeza. E no momento que carregam X para confirmar a venda, vão carregar logo de seguida no botão PS do comando. Basicamente é o mesmo processo do RC Bandito, mas desta vez é carregando no X e logo a seguir no botão PS. Por isso vamos lá. Ora, X, botão PS no comando. E agora vocês vão à vossa lista de amigos e vão procurar um amigo que esteja a jogar GTA V Online. E o que vocês vão fazer é simular que vão entrar na sessão dele. Mas não se preocupem que ele nunca vai chegar a saber que vocês estão a tentar entrar. Por isso podem fazer com qualquer amigo que esteja no jogo. Ora, já encontrei aqui um. Vocês vão carregar então no X para entrar. Vai aparecer a mensagem a perguntar se querem entrar na sessão. Carregam X novamente. E agora, como vocês têm a mira diferente da do vosso amigo, vai aparecer a mensagem a perguntar se vocês querem mudar o modo de mira. E aqui vocês vão dizer que não, carregando no círculo ou bola, como vocês quiserem chamar. E assim, somos mandados logo para a oficina. Agora é só sair do veículo e ir até ao carro que vocês querem passar as mods. Entramos no carro e carregamos no R2 para acelerar para sairmos da arena. Atenção que têm mesmo que sair logo da arena com o carro. E se fizeram tudo corretamente, o vosso carro vai aparecer já com todas as mods que queriam do outro carro, ou no meu caso, da Moto 4. Como podem ver, já está aqui a Rad Truck com as rodas F1. E está praticamente concluído o glitch. Agora vocês vão sair do carro e vão entrar a pé dentro da oficina apenas para guardar o glitch. Isto de modo a não perder nada daquilo que fizeram. Para isso entram novamente no andar da oficina, vão até ao gerenciamento de veículos e vão apenas trocar o veículo de lugar. E está feito, manos, já têm aqui o vosso novo carro mod prontinho. Agora, se quiserem fazer mais alguma alteração, já podem ir à vontade à oficina e fazerem tudo o que quiserem, porque este carro já não o perdem. Pessoal, para terminar, quero só deixar uma nota para terem em conta que todas as alterações que o vosso primeiro carro tiver, o vosso carro mod também irá ter, desde a placa, a cor, ao tipo de roda, etc. Por isso tenham em atenção a todas as mods que fazem para que no final fique um carro bem apresentável, como eu acho que ficou aqui esta Rad Truck, que na minha opinião ficou com um aspecto mesmo brutal. Mas digam aí nos comentários o que é que vocês acharam e quais os carros que vocês também estão a pensar em alterar. E pronto, pessoal, por hoje é tudo. Daqui foi o Raiz, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o like, deixem o comentário. Subscrevam o canal se ainda não subscreveram. Partilhem com os vossos amigos. E até ao próximo vídeo, até à próxima live. Over and out. Ride or die.